Senhoras e senhores, está no ar mais um episódio do Toca Podcast. E hoje a gente vai ter muito humor, como diria o Igorzíssimo. Humor! Boa tarde, meus amigos da Toca Cultural. Estamos aqui com mais um Toca Podcast. E o nosso entrevistado de hoje é quem? Fábio Silvestre! Uhul! Obrigado por invadir a toca, por abrir a toca. Vamos ver como é que é a visão aqui de dentro. Eu vou falar que eu admiro muito a carreira do Fábio, mas assim, como ele mesmo disse, muito. É o bigode aqui, né? O bigode, o personagem, né, clássico do Fábio Silvestre. Tive a oportunidade de conhecer o trabalho dele lá atrás no Risorama, mas assim, tipo, coisa de, sei lá, quantos anos atrás. Eu não vou entregar. É nesse século ainda, não é tão longe. Foi nesse século ainda, sabe, Fábio? E o Fábio tá com 35 anos de carreira e tem aí um repertório de piadas, de personagens, que é muito legal. A gente sempre tem muito assunto para conversar com ele. Então, Fábio, bem-vindo à nossa toca. Obrigado você, Helena. Obrigado pelo espaço. Tem muita gente aqui nessa toca, bastante gente. Vocês não podem estar silenciosos, não sei se você percebeu. São muito quietos, são morcegos, né? Morcegos quietinhos fazendo seu serviço. Então, legal estar aqui para uma prosa, que é o que é o podcast, né? Uma conversa. Depois tem aquele lado que eu sempre acho esquisito, do corte, né? O Rafinha Bastos, agora os cortes dele são cada vez mais safados. Ele bota uma chamada chamativa só pro colocar. É o tal do... Como é que é o nome? Do... clickbait. Clickbait, exatamente. Vamos ver se a gente encontra clickbaits do Fábio hoje. Tudo vai mudando de nome. Claro, já criei umas perguntas aqui que é pra pegar ele. Ah, é? Brincadeira. Pra provocar um corte. Para provocar um corte. Exatamente. Vamos embora. Sábado. Pra quem não sabe, hoje é um sábado à tarde, um dia de sol em Curitiba, coisa rara. Exato. Cara, então aproveitemos essa exceção do mundo, essa distração de São Pedro. Fábio, primeiro, para começar essa conversa, eu quero saber como que começa a carreira do Fábio, lá atrás, 35 anos atrás. Você já era aquele cara engraçadão, que contava piada e fazia todo mundo rir em casa? Como que começou isso para você? Pior que não, assim, eu falo no meu perfil do Facebook, tô antigo, né, já parece uma coisa que nem existe mais. Achei que você ia falar do Orkut. Tive. Pois é. Quem não teve Orkut que joga o primeiro like aí. Eu fiz uma vez, com 8 anos, mais ou menos, uma bobagem. Era uma bobagem, uma besteira. Eu fiquei repetindo a palavra e dançando assim pra minha família. Eles riram. Aquilo foi, putz, tão legal que deu um clique pra mim. Falei, caramba, tem algo aqui, né? Aí, encerrei a carreira aos 8 anos mesmo. E fui seguindo minha vida normal, um dia após o outro, como o Rambo no final do primeiro Rambo. Sim. Como é que eu vou viver? Um dia depois do outro. Né? Exatamente. É só isso. Então, a gente acorda, faz... E aí, aos 17 anos, comecei a fazer teatro, daí despertou de novo essa coisa do artista. Humor. Antes, eu tinha feito uma coisa que também encerrei a carreira muito cedo. Eu comecei como caricaturista, assim, aos 13, 14 anos. Mas só fazia caricatura de perfil. É o único jeito que eu tinha encontrado de fazer. E fiz várias, assim, mas... A primeira que eu fiz, que eu sabia, puxa vida, minha primeira expressão artística de verdade, eu tinha consciência naquilo. Normalmente, a gente não tem consciência, né? Só o tempo, o afastamento te dá isso. Fiz a caricatura do meu irmão, eu tinha uma mesinha de telefone. Uhum. E eu coloquei em cima da parede e fui pra escola. Quando eu voltei, não tava mais lá minha caricatura. Minha mãe tinha colocado no fogo. Olha a minha primeira caricatura. Hoje valeria milhões, né? Com certeza. Mas ali encerrou minha carreira. E daria pra vender no Trato Feito hoje, essa caricatura, não? Sim. Ou no... Como é que é? No Treta Feita. Daria milhões. E como é que tá o teu canal? Você teve uma época, né? Um canal com vários... Eu fiz o... Personagens. Investi num projeto chamado TV Vila, o canal do pobre. E fiz várias coisas, mas foi bem bacana. Tinha o Treta Feita, que era uma sátira ao Trato Feito, pra quem gosta. Adoro esses programas, né? Eu também curto. A gente fica meio viciado, né? É verdade. É meio sério, você vai morar pra não se ver um. Um atrás do outro. Tinha o Caçador de Relíquias. Chega. Voltou agora. Voltou agora. Essa semana eu vi, fazia uma época que eu não via. Com os dois. E é engraçado que o Trato Feito, o Treta Feita, você vai ver o número do capítulo, né? Temporada 27ª, episódio 395, tipo, uma coisa bizarra até, né? Porque você nunca vai ver isso. É meio aquelas séries japonesas, né? Que tem 800 episódios, 1000 episódios, assim, né? Exatamente isso. É, mas o Trato Feito virou, acho que uma coisa muito roteirizada, assim. Você não dá pra acreditar em tudo que acontece ali, assim, né? Não, mas principalmente eu acho que ficou muito previsível, né? Porque a gente já... Ah, o mecanismo sim, é. Né? Por isso que a gente podia satirizar fácil, assim, né? Ele vai chamar a menina que avalia os livros. Você já sabe que isso vai acontecer, entendeu? O que tinha no Treta Feita? O Treta Feita a gente vendeu, foram acho que 5 ou 6 episódios, não lembro direito agora, mas a gente vendeu desde o dedo perdido do Lula. A gente encontrou. Só... A gente vendeu o acelerador do Rubinho Barrichello. Olha. É. Não, viu? E funcionava ainda. Aliás, com pouco uso, inclusive, né? Nossa, sacanagem. Sacanagem com o Rubinho. Pior que eu gosto tanto do Rubinho, sacanagem, fala aí. Não, a gente, teve uma vez que ele deu uma entortada no... Não é tão engraçado, mas ele deu uma entortada no Scarfilho em época de CQC, né? Uhum. Tava recebendo o prêmio de piloto brasileiro do ano, assim, né? Sim. Uhum. Aí o CQC perguntou... O Oscar perguntou pra ele como é que era ser sempre o segundo, assim... que incomodava ele, e falei, putz, a vida acho que hoje não é o dia, né, homenagem. Você alguma vez já foi o segundo melhor comediante do Brasil? Ah, mas teve uma do Pânico famosa também, né? Que falaram assim, mas Rubinho, mas você depois de, porra, de tanto não ganhar corridas, você, por que você não se aposenta? E ele falou assim, se você ganhasse o que eu ganho, meu querido, você não se aposentaria. E aí o cara não tinha mais resposta. Sim, a gente sacaneia com ele. Começou tudo com o Cacete Planeta, que a gente tava comentando agora há pouco. É, com Rubinho Pé de Chinelo. Exatamente, exatamente. E aí, putz, mas o cara chegar à Fórmula 1, primeiro de tudo, já não é fácil. Não, nem um pouco. E ter... Por mais que tenha umas coisas estranhas, né, cara? Aquela penúltima temporada dele, que ele quase é campeão mundial, assim, é meio maluco, né? Sim. A equipe... Surge uma equipe de branco, né? Que não tinha patrocínio. Exatamente. E começaram a ganhar tudo. Exatamente. Ou ele ganhava, ou... E o nome do boa parte do mérito era dele, né? Porque ele sempre foi considerado um dos pilotos mais técnicos da Fórmula 1, no sentido de conseguir... transmitir para o engenheiro aquilo que o carro tinha de defeito, o que precisava de modificação. E o Rubinho era... Acho que os brasileiros mandam muito bem nisso, porque elogiavam o Piquet, como o Senna também era... Que era um ótimo preparador de carro, assim. Exatamente, os mecânicos sempre foram fã desses caras, né? Você vê que coisa... E voltando pro assunto do Fábio, gente, vamos puxar o assunto de volta. A gente não vai falar do Rubinho aqui. Ó a bronca. Mas vendemos o acelerador. Todos os itens foram vendidos, né? Tá, mas o primeiro deles foi a cueca do Vando, que eu lembro até hoje. Não acredito. E foi chamado um especialista para conferir a assinatura da cueca. E não era. Não, a gente descobriu que era falsificada a assinatura da cueca. E depois... vocês já tinham comprado a cueca para vender? Cara. Ah, tinha gasto um absurdo, acho que R$2, uma coisa assim, né? Meu Deus. Imenso, né? A Treta Feita tinha não tinha nem teto, né? Tinha rodapé de orçamento, assim, né? Rodapé de orçamento é boa. Só queria saber se realmente tem algum projeto para voltar, né? Tipo, com esses programas. Porque tem tanto programa bom hoje para fazer sátira, né? Eu até queria... Eu botava a grana do bolso, assim, como imagino vocês. Claro. Colocam sempre, vocês sempre colocam, né? Que nada, você não ouviu nossa lista de patrocinadores, né? Eu vi na abertura. Que isso, rapaz? Olha, passou... Mas passou muito rápido. Passou muito rápido. É sinal que a gente não tá fazendo bem o merchan. É. Mais rápido que o cara do final do comercial de cigarro, né? Assim, tipo isso. Como é que é? Esse produto do caso... Acabou. Putz, acho que por hora não, eu vou e volto. Então, um período maluco. Eu fiz um vídeo esses dias pro Fábio. Esses dias, faz tempo já. Tem um ano e pouco pro Fábio Lins, que ele tem a Escola da Comédia, dando 2 ou 3 dicas para jovens comediantes. Assim, a terceira dica é, assim, é essencial, que é nunca entre em depressão. Nunca. Faça de tudo para evitar. É a melhor coisa. Porra, saia. É mais que uma toca, é um buraco, né? Não, mas não tem um concorrente chamado buraco cultural, né? Não, ainda não. Não tem na frente daqui de onde é gravado, tem uma... Só entendedores entenderão. Entendedores entenderão. Só os vizinhos, né? Só os vizinhos. Deixa só te pedir uma coisa, puxa só um pouquinho o microfone pra você, aqui, ó. Puxa aqui, eu me afastei. Mas pode puxar o braço pra lá, ó. Vamos puxar, ó. Olha, o bom é que só patrocinador grande é isso, ó. A gente tem braços pantográficos que de 1,5 m. Chama pantográfico? Eu acho que é, não sei. A gente não lembrava da porta pantográfica. Mas é chique. Vocês estão muito bem equipados. Aqui é um Tron Max. Você viu? Caramba. Peraí que tem uma professora de inglês aqui. Eu vou perguntar pra ela. Seria Tron Max? Faltou vento aí no meu... THR. É Tron Max? É que ela é muito metida. Caramba. Cara, até o estagiário aqui é metido. E eu falei soprando o Fromax e tem até um protetor aqui chique demais, que nem pegou o vento. É um pop-up filter. Nossa, adoro falar inglês com ela aqui do lado. Muito chique, muito chique. Então, como eu tava te falando, eu fiz algumas séries, assim. Eu fiz o Treta Feita, fiz o Caçadores de Relíquias, que é... Esses foram menos episódios. O Claudinho fazia o... Eu esqueço o nome de todos eles, né? Mas ele fazia o baixinho, o barbudinho, e no vídeo fica igual. Procura Caçadores de Lixo, era a versão do TV Vila. Caçadores de Lixo? É. O Claudinho era perfeito, assim. Não, o Claudinho é excelente, né? Sim. Ele é Claudinho é o humorista mal-humorado, né? Humorista mal-humorado. Sim. Aliás, tem um humorista mal-humorado, lembrando de humoristas antes, que é sempre bom citar amigos, assim. Sim. O Pedro Lemos é um cara daqui de Curitiba. Ele é muito mal-humorado nos textos, assim, mas ele é muito inteligente. É muito inteligente. Ele acha um tempo diferente. Ele fala... A primeira piada dele que eu lembro, assim, é... Eu descobri que era gordo aos 6 anos. Pedi pro meu pai pra brincar de cavalinho. Meu pai montou em mim. Mas assim, você vê, é o tal do humor autodepreciativo que falam, né? É uma das marcas, né? Tinha o Márcio Ribeiro, que já falecido, o saudoso Márcio Ribeiro, que era o comediante dos comediantes, assim. Sim, sim. E fazia isso o tempo inteiro, né? Brincava com os 3, 4 infartos que ele teve. Eu me lembro que bem no início, assim, o stand-up, os primeiros que eu vi eram meio que todos assim, né? Sim. Sim. Tinha muito no disso. Nosso princípio, se bem que o nosso princípio que a gente fala de stand-up dessa geração é 2000, não é nada longe, 2001, 2002, não é muito, 2003. Né? Sim. Quando você começou a fazer teatro lá atrás, você falou com 17 anos, o que tinha de programas de humor que você assistia na televisão, enfim, qual era a tua referência? Era a fase de Chico Anísio e Jô Soares, essencialmente, assim, né? Praça é Nossa. Acho que Praça é Nossa, o Chico com... Ou o Chico Total, ou o Chico City. Chico Anísio Show. Eu achava excelente. Ele é fácil chegar... Fácil não, né? Já é difícil chegar lá em cima. Se manter lá em cima é muito mais complicado. Foi um cara que ficou 30 anos nesse auge, depois... E ele tinha mais de uma centena de personagens, não era? A definição que se fechou ultimamente, que não são só os personagens que ele fazia, era 209. Caralho, 209? Né? Daí é muito personagem. É muito personagem. Não, e ele é único, né? No que ele faz, não à toa o Jô chamava ele o maior ator característico do mundo, assim, de criar esse tipo de composição. Ele era top, né? Um cara... Você pega o Peter Sellers, por mais que ele tenha tido programas antes, que ficou mais famoso pelos filmes, tinha programa de rádio, inclusive, né? Esse humor britânico que a gente identifica mais com o Monty Python... É inglês mesmo. Monty Python é legal. Você pega os programas antes do Monty Python, já enxerga aquele nonsense, aquele absurdo. Sim. É muito legal. É uma característica do povo mesmo, né? Acho que sim. Eu acho muito legal. E muito do surgimento dos teus personagens vem da tua observação do teu entorno em Curitiba, né? E aí a gente vê surgir o teu motorista de ônibus, que é o mais famoso de todos. Quando que surge o bigode? Teve um período em Curitiba que foi brilhante, assim, que se deve ao Diogo Portugal, se deve ao Odilon do Era Só, que foi com o Cabaré Era Só. Sim. É um espaço que era muito legal, assim, e foi ali que eu comecei a criar mais personagens. Eu era um ator que fazia muita comédia. Foi teu primeiro personagem? Não, o Bêbado vem antes. Ah, sim. O Bêbado da Rebeca, o Paulo Peroba, que é um ator de filme pornô. Pau pra toda obra, não é mesmo? Muito bom. Fazia de tudo, possível e impossível na sequência seguinte. Não tinha limite, fazia seccional, oral, bucal, vaginal, umbigal, auricular, onde fosse. Auricular tem que explicar. Esse é o cara, hein? Esse eu não lembrava. Eles pertenciam ao Bêbado, assim. Por exemplo, uma coisa similar. Ó, o Médici tinha os personagens soltos e criou um espetáculo para encaixar eles. Eu tinha eles dentro de um espetáculo e fui separando eles por causa do Cabaré Era Só, para fazer apresentações separadas. O Era Só que faltava era sensacional nessa época. Eu me lembro lá por 2006, 2007, quando explodiu isso. Me lembro que para conseguir uma mesa para assistir vocês era complicadíssimo. E assim, noites com o Médici, vinha Luiz França, vinha uma galera. Não, veio todo mundo, e assim, todo mundo ganhando um cachê. Foi o início do... Eu sei que já tinha Terça Insana em São Paulo, eu acho, ou surgiu mais ou menos naquela época, anterior, né? Tem alguns anos antes. Isso. E eu sei que naquela época meio que explodiu, assim, esse negócio do mais ou menos no mesmo ano, pouca diferença de meses, o Clube da Comédia Stand-Up em São Paulo, que era Rafinha, Danilo, o próprio Márcio Ribeiro, a Marcela Leal, a única mulher entre o pessoal do início do stand-up, e o Comédia em Pé no Rio de Janeiro. A diferença é de meses, assim. Comédia em Pé é famoso também, né? São as duas noites que transformaram o stand-up que a gente entende hoje em dia, e que, putz, a vida, você tem no Brasil inteiro, felizmente, virou um mercado gigantesco, uhum. assim, se deve a eles. É verdade. E hoje a gente tem em Curitiba ainda o Comedy Club, né? Curitiba Comedy Club. E o que mais que a gente tem de espaços para comédia? O Armazém do Alemão lá no Boqueirão, que me deixa bem feliz, assim. Porque putz, é lá no Nossa, eu estive lá muitos anos atrás. Depende de uma pessoa investir, porque uhum. é o tipo de coisa que tem que criar uma cultura. Não tinha na época shows de stand-up lá. Tipo, era novidade, então, né? Sim, e as pessoas hoje vão só para assistir. É numa segunda-feira, é um uhum. dia... Normalmente o stand-up funciona nesses dias, porque barzinho o pessoal vai na sexta, a galera vai sair para fazer happy hour e quer dar risada, né? Sai do trabalho e... Putz, mas super funciona. Eu vendo o programa do Seinfeld lá, aquele do Comedies in the Cars Getting Coffee, algo parecido com isso. Desculpa meu inglês aqui, abusado, né? Tem que cuidar. Agora já fiquei sabendo que tem... Aqui do lado. Temos uma consultora de inglês aqui. Sim. Aí ele falando que não precisa ver um comediante espetacular o tempo inteiro. Eu posso ver um filme bom, tipo Sessão da Tarde, que é só um filme agradável. Sim. E falei, caramba, nunca tinha pensado nisso, de que a gente sempre pensa em ver os mega famosos, os caras mais engraçados do mundo, mas às vezes tem um cara que só tem boas ideias, ele não é brilhante, mas funciona e te atendeu naquele dia. Sim. A comédia, ele falou outra coisa, é legal ver papo de comédia, acho que nem ver papo de boleiro, tinha um resenha na ESPN, eles estão muito à vontade porque eles estão entre eles, né? Claro. Aí eles se soltam, falam o que acham, o que não acham, se divertem, tiram um sarro do outro. É a mesma coisa no stand-up, então aquele programa é muito legal por isso. Ele diz que comédia é como pizza, você gosta de determinado sabor e não existe o melhor comediante, não existe a melhor pizza. A minha pizza preferida é essa, assim, o meu comediante preferido é esse. É a minha predileta. Né? A comédia... Me identifico, né, com aquele tipo de humor e... Você, por exemplo, você pode adorar... Ou pode ser mais eclético, adorar o Igor, que é brilhante, porque faz conexões muito deles, assim, e tá sempre mudando. E ele é muito aleatório, eu acho. O Igor Guimarães, ele é um comediante que... Cara, da boca dele sai coisas que você não espera, né? Nem ele espera. Porque ele só liga aquelas conexões ali. É como se você tivesse, vamos dizer, no mundo da fotografia, né? Você testando o autofoco num pássaro. O pássaro é um bicho que ele é muito errático no voo. Ele vai pra lá, vem pra cá. E o Igor Guimarães, ele meio que tem essa característica que tem hora que você acha que ele vai ficar mais sério, ele fica mais engraçado, daí ele vai pra parte do cara que fala errado. Aí, de repente, ele tá numa imitação. Eu acho que ele é um cara completo, assim, né? Sim. A Tata Werneck tem essa mesma coisa de conexões diferentes. Rapidez, né? Também. Você tem o Adnet, que é brilhante, pra mim é o único que se dá pra chamar de gênio. Sim. Porque ele vai, putz, ele vai além. Ele é fora da curva, né? Os caras que falam 6, 7, 8 idiomas, 9 idiomas, não é de graça, assim. É verdade. Porque ele te ajuda a criar conexões diferentes. Você tá abrindo gavetas que você nunca abriria. Também. Sim. Não, ele é um cara que sabe fazer rir em outros idiomas. E isso é espetacular. Ele consegue fazer isso. O Rafinha tá conseguindo isso. A gente consegue, a gente é engraçado. É verdade. O Rafinha falava do Leandro Hassum lá atrás. O Rafinha, não, o Márcio Ribeiro. Ele é engraçado em qualquer lugar, assim. Sim. Ele consegue ser engraçado. Eu não sei se ele consegue criar piadas com a língua, que é diferente. Claro. Essa coisa de falar errado, pra gente é muito fácil, porque a gente cresceu falando português. Claro. Então a gente vê o cara... Fazer um sotaque de caipira nos Estados Unidos é outra coisa. Eu me lembro de ter visto, não, agora não quero falar errado, mas ou foi o Adnet ou foi o Léo Lins, que numa dessas de fazer programa para fora do Brasil, chegou lá e se inscreveu num concurso de stand-up americano, assim, de amadores, e ganhou o concurso. Falei, o cara que consegue entrar num outro país, falando num outro idioma, com uma cultura nada a ver, e conseguir ganhar um concurso... Isso eu não fiquei sabendo. O cara é demais, cara. Depois eu vou tentar levantar. Pesquisa, levanta e me passa. E vou tentar colocar o link aqui no vídeo depois. É demais. Eu acho que foi o Adnet ou foi o Léo Lins, não lembro agora. Mas muito legal. O inglês do Adnet é melhor que o do Léo Lins, né? O Léo Lins tem um texto bacana, apesar de ele... Às vezes dá umas escorregadas, assim. Não, mas o Adnet realmente é o cara ponto fora da curva. A Tata Werneck, que nem se falou também, né? Quando ela fazia os trotes. Na MTV achava demais. Ela fazia um trote, era ela e o Paulinho Serra também. É muito legal. E nesse meio tempo, quando vocês faziam o cabaré aqui em Curitiba, tinha sempre uma piada pronta, porque sempre tem algo acontecendo no dia a dia da gente, na cidade. Eu não sei, mas parece que Curitiba é a cidade da piada pronta. Sempre tem alguma coisa para aproveitar, né? A Rússia brasileira, né? É a Rússia brasileira. Eu falo de Rússia brasileira, sempre lembro do canal do Cid, que eu não, há séculos não vejo, né? Então, faz tempo que eu não vejo também, acho maravilhoso. Cid Cidoso. Cid Cidoso. É uma duvidosa, acho demais esse quadro. Ele é brilhante, assim, mas nunca mais vi, não sei se ele deu uma afastada, ou eu que perdi o algoritmo no meio. A última vez que eu vi também, já faz muitos meses, ele tava com uma mochila, com um chip da Vivo, um da Oi, um da TIM, um da Claro, e aí ele saía, tipo, entrevistando, fazendo piada com gente na rua, transmitindo ao vivo, fazendo, e muito engraçado, cara. Não, ele é criativo. Demais. É tem uma coisa, assim, que as pessoas têm medo. Tem alguns amigos meus que são comediantes, eles são muito bons, mas eles são melhores por trás, assim. Eles são os caras que deviam produzir. Sim. No Brasil não valoriza nossa figura, assim. Nos Estados Unidos é muito valorizada. No cinema, o produtor é o cara que reúne, precisa de uma pessoa assim, mais dois caras assim, o cara que vai filmar esse, porque esse cara não perde nunca o foco, seja lá o que for. O cara que sabe reunir as pessoas. E ele é brilhante nisso. Mas ele tem sempre a vaidade de querer ir pra frente. E ali ele é médio. Na cidade, quem que seriam, assim? Quem que você conseguiria destacar, assim, com pessoas que têm essa característica que você tá falando? De produtor? É. Ou tá muito mais lá no São Paulo. Difícil essa figura. Você tem mas que sejam brilhantes. Você tem o Joca do Curitiba Comedy Club, que faz isso acontecer, mas ele não é um comediante, ele não é um cara que nunca quis ir pra frente. É difícil essa figura, você tem... Eu digo assim, Curitiba é um lugar que pelo menos eles gostam de dizer, que você falou da Rússia brasileira, né? Muita gente diz que se você faz Curitiba no Rio, você faz o resto do Brasil rir, né? O cara isso é mais um mito que as pessoas vão criando, né? Mais um mito como aquele que antigamente tinha que testar um produto em Curitiba, se fosse aprovado em Curitiba, que é um público... Tinha muito disso. E a gente vai repetindo, né? A gente repete um monte de coisa como tipo, verdade, né? A fake news começa assim, né? Tipo, exatamente. O teste de piadas do Clube do Minhoca. Os caras testando piadas, eu acho maravilhoso aquilo, cara. Falando do Minhoca, o Patrick é uma figuraça, assim, né? Esses dias eu vi uma dele que ela... Piadas lidas, às vezes são mais engraçadas dele, só faz isso aqui. E segue, né? Ele é abusado, não, e... Ele, por exemplo, esse é um cara que tem o produtor por trás. Ele é um empresário. É um exemplo. Sim, porque o Clube do Minhoca é um clube que tem um conceito e ele não abandona esse conceito. Ele poderia ser muito mais rico. Mas ele ia abandonar o conceito do Clube da Minhoca de ser essa estrutura pequena, como são os clubes de Nova York, São Francisco, assim. Eu nunca fui, eu sou louco pra ir lá. São menorzinhos, o cabaré do Era Só tinha esse perfil, a parte, os 100 lugares que assistiam. Pra quem não lembra, o Era Só que faltava tinha muito espaço. E quem assistia eram 100 pessoas num espaço fechado. Outros quatro telões eram pra gente ver uma transmissão ao vivo do show acontecendo a 5 metros ali. Exato. E ficavam. Era uma coisa quase falou de lotar, né? Era quase que bom. Por baixo. Janeiro, julho, aquelas coisas. Porque era disputado. A gente gosta de descobrir uma coisa como se fosse. Passa a ser nossa. A gente viu o filme, sei lá, até agora tudo sobre. Everything, professor, agora você não tem como falar. Everything, everywhere, at once, alguma coisa assim. Você tá sentindo a pressão que eu sinto? Sim. Puxa vida. Eu falo inglês under the table, né? Então não tenho nem como me exibir aqui, né? Mas sim, eu lembro assim que era tão disputado pra gente ficar naquelas mesas e assim, a gente reunia justamente depois do trabalho. Mandava mensagem pra galera, todo mundo ia pro Era Só, se encontrava lá, galera pegava ônibus mesmo, dava um jeito, todo mundo chegava lá, porque não tinha estacionamento, né? Deixava na República Argentina, deixava nos entornos lá do Era Só que faltava. E não tinha hora para sair de lá, né? Era algo assim. Às vezes tinha duas sessões. Tinha duas sessões, mas você começava às 9, 6 horas, tinha gente na fila. Nossa, é raro. Essas coisas de sucesso são raras e a gente tem que. Não tem receita, né? Você vai tentar repetir em outro lugar. Não. E era excelente quando você vinha justamente com os personagens daqui, que a gente rolava de rir. O Bêbado mesmo, que depois virou um espetáculo que você ficou um tempão em cartaz com o Bêbado. Né? A última apresentação foi no meio da pandemia, 20 de novembro, 17 anos. Não, é maravilhoso o Bêbado, né? E aí bebendo. Eu bebo muito pouco, né? Eu sou uma decepção para as pessoas, né? Eu fico com essa fama, uma peça de 17 anos em cartaz chamada Bêbado. Essa era aquela pergunta. Sabe aquela pergunta que eu tinha que te fazer antes? Era essa. O humorista precisa da bebida ou não? Não, tem cada um. Por exemplo, na turma do teatro mais antiga, tinha o Mário Schomberg, tem o Enéas Lu. Eles sempre tomavam um conhaque antes de começar. Sim. E depois. Depois era uma meia garrafa. Eu sou de uma geração que já não toma antes. Antes de bota algum, assim, né? Sim. Uma vez durante me fizeram o contra-regra sacana, trocou. O bêbado era só uma mesa, duas cadeiras, eu conversando com um interlocutor imaginário, um cara que não existia, e olhando com ele. Aí o cara trocou a minha água da cachaçinha por uma cachaça de verdade, né? E eu tomava no golão, assim, né? Não, foi a única vez. Puta vida. Porque o bêbado é uma comédia, mas ele tem um desenho diferente. Ele tem drama, tem poesia, ele vai pra lá, vai pra cá. Eu, como ator, adoro isso. Assim, qualquer ator adora isso. Esse filme que eu não soube falar o nome em inglês, porque todo mundo tá aqui pressionado, né? Claro. Pressionadíssimo. Vamos esperar sair o nome em português, né? Pode falar. Não, é tudo... Tudo em todo lugar ao mesmo tempo. Tudo, olha aí, tudo em todo Escutaram lugar a voz da professora ainda? Falou, e voz poderosa ainda, hein? Você vê. É que ela, agora colocamos pressão sobre ela, né? Exatamente. Se ela errar qualquer pronúncia... Quero ver falar em português agora. Exatamente. Tudo em qualquer lugar, sobre qualquer coisa. É muito bacana, não. E daí tem essa loucura. A atriz, a Michelle Yeoh, que faz... Tem isso de ter uma interpretação comedida, pequena, de fazer uma comediaça, de fazer cenas de aventura. É muito legal. Assistam, aliás, a propósito, não sei quando vai passar, se ainda estiver no cinema, se não estiver no cinema, assista nos streamings. Porque é um dos filmes do ano, assim. Por enquanto, é o melhor que eu assisti. Pra mim é o melhor, porque eu fiquei... Os primeiros 30, 40 minutos eu... Ai, caramba! Você fica muito sendo surpreendido, TV, né? TV Vila. o TV Vila seria em nenhum lugar, né? Em nenhuma hora. Em lugar nenhum. Isso lembra aquele filme do Jack Black que nem fez tanto sucesso, né? Do Michel Gondry, que é... Rebobine, por favor. Nossa, eu lembro. É um filme maravilhoso. Filme, mas assim, é muito... Ele é amigo do cara que é funcionário dessa antiga locadora, já é o tempo que tá acabando as locadoras, e ele sofre um choque elétrico numa doideira que ele vai fazer, chega magnetizado e apaga todas as fitas. O dono tinha viajado dizendo, cuide da minha locadora e não deixe ele entrar aqui, porque o cara só faz legal do filme. E aí eles fazem uma coisa que eles chamam no filme de Swedish, de suedecar, algo parecido com isso, suecar, que é uma versão dos filmes. E é muito legal. Começa a fazer sucesso todas essas versões. Então o TV Vila tem um pouquinho desse princípio em relação aos programas. A gente podia, se a coisa tivesse evoluído, com certeza a gente faria versões de filme também na versão pobre. Mas você perguntou por que eu não continuei? Por grana, porque eu gastei, assim, eu tive um retorno, mas não tive o retorno suficiente para mim. Eu acho que todos nós, assim, na infância, sei lá, teve essa experiência que nem você teve de falar algo repetitivamente e a tua família rir e você achar que sua carreira acabou aos 8 anos. Não acabou, né? Mas deu um tempo, né? A gente... Todo mundo teve essa fase de experimentação e hoje a gente percebe que a nova geração tem aí a internet... à sua frente, né? Tem o TikTok, né? Aí agora tudo vai pro TikTok e tem pessoas despontando, né? O sucesso, seja no humor, enfim, muito jovem, porque justamente tem essa possibilidade de exposição, né? A gente vê lá atrás, a gente se inspirava muito quando criança, adolescente, no Cacete Planeta e no TV Pirata. A gente adorava esses programas, assistia muito e tentava reproduzir isso em casa. Eu fico pensando se fosse hoje, se isso tivesse ido para um YouTube na época, que, gente, não existia ainda, né? É a internet. Se existisse na época um TikTok, um YouTube, teus pais tivessem te filmado lá com 8 anos. Talvez tivesse estourado. Talvez, ou não. Né? Tem uma loucura que a gente tem que entender, assim, a Adele fala uma coisa muito legal, assim, ela disse, eu não tô fazendo música para um adolescente de 14, 15 anos. Eu tô fazendo para os caras que já passaram pelas coisas que eu passei. E tem mais de 30, ou mais de 25. Sim. E precisa fazer para esses caras também. Eu fiz um show... Voltei a fazer show depois de 2 anos no Don Capone Pizza Rock, no SIC, que para quem não conhece, é um bairro distante de Curitiba, assim, bem afastado. E esse cara consegue que as bandas vão lá, o Fabelis, que já esteve aqui, vai para lá, é muito legal, você é muito bem tratado e o espaço é 10. Tem essa cara de cabaré, aconchegante, pequenininho. E tinha criança. Teve criança que se envolveu, participou, que chamava Benjamin, que virou Benjamin Button velho, né? Tinha 8 anos. Não, tem essas coisas legais do show, assim... Porque meu texto em teatro, ele é fechadinho, assim. O bêbado é... Eu insiro uma coisinha ou outra, assim, mas não modifico. Quando eu sou ator da peça, sei lá, do Fiane no Lala, eu encho de caco. Eles brigam comigo, porque eles não sabem até onde vai, né? É. Não é meu. Mas eu adoro, mas eu volto pro lugar, né? Mas, gente, isso que é legal, a galera curte. E pra quem já conhece teu trabalho, se assistir de novo, vai rir de novo e vai rir sempre. É, porque nesse ao vivo, como no bar, tem o... É. Parece que sempre é diferente. Aí eu fiz a piada com o Benjamin Button, novinho, que ele só interferia bem, né? Velho, né? Era o contrário. Tinha 8, 9, era o Benjamin Button velho, né? Junto com a mãe. Aí eu olho pra direita, exatamente no lado oposto dele tem um velhinho de barba branca. Olha o Benjamin Button novo aqui, ó. Eu falo, ó, o ciclo da vida inteira do nosso show aqui. Que são coisas que só vão pertencer a esse show que eu fiz. É. É um recorte, né? É aquele momento, né? E a beleza do improviso e da interação é essa, assim. O ideal também é que rola isso. Quando você tenta sedimentar, em teatro a gente sedimenta um improviso ou outro, porque funcionou demais, mas você tá fazendo uma coisa que tá dentro de um desenho já. Então você só insere naquele desenho ali. Daí tá beleza, agora faz parte do desenho aquele improviso. Mas nesses de interação é melhor não. É melhor que no próximo show eu fale de qualquer outra coisa. É, eu lembro atual. Que quando você trazia o bêbado pro palco... O bêbado não, o motorista, o bigode pro palco, sempre era divertido, porque sempre tinham coisas novas para colocar naquele ônibus, né? Não era só a velhinha rolando, né? Sempre tinha outras coisas. Teve uma velhinha que... ligou pro Guaíra reclamando daquele comediante. Sério? Rapaz. Só pra fazer um trechinho pra quem não lembra. Pra quem não lembra, faz aí. Tem uma coisa que eu amo. Velhinha. Eu... Abre a porta da frente, padre. Pode entrar aqui, por favor. Já incomodou tanta gente na vida. Senta aí, velho. Senta aí. Aí vou dirigindo bem sossegado. Quando eu chego ao ponto dela, ela põe um pezinho no ar e dou aquela acelerada. Da dor cambota de cair a velha. Faz quase um drop twist escarpado daquele ali. Na hora da dó, mandei um minuto que ele rebuliço, aquela alegria. A velhinha ligou xingando o comediante que se achava engraçado. É, mas foi a única reclamação do bigode a vida inteira. Adoro esse teu personagem, o bigode é sensacional. Já foi pra Praça Nossa, inclusive, foi, né? Foi 3 anos na Praça Nossa fazendo ele. Foi, foi um período bacana. Eu revisitando... Porque eu gravei vários vídeos da Praça Nossa, mas assim, eu não tinha os direitos. Quando eu fui ver esses dias, caiu um monte. Sim, sim. Porque SBT... É, tem os direitos autorais, a gente sabe. Tem bastante lá ainda. Se visitar Fábio Silvestre, você vai achar lá uns 50 vídeos pelo menos. Mas daí eu fui vendo vídeos de outras pessoas que gravaram. Sim, sim. E aí achei, putz, tanta coisa legal. Eu tenho essa coisa, eu amo a besteira. Acho mesmo pra fazer... O Tiririca é brilhante, assim. Sim. Porque ele pega 2 minutos de uma mesma coisa, essa coisa da repetição, ele exagera, né? Sabe explorar. Né? E fica 10 minutos falando a mesma coisa. Ele explora. Fica rindo daquele. É verdade. Uma das melhores coisas da comédia. E olha, eu sou um cara que ama Peter Sellers, Chico Anísio, Chaplin, Monty Python, e amo Tiririca. A história que ele conta quando ele vem de jumento para São Paulo, no aprendiz, é um absurdo, assim. É um absurdo. Não, e o dele é um humor meio parecido com um cara que a gente gosta muito, que é aqui do Sul, que é o Guri de Uruguaiana. Eu não conheço esse mesmo. Eu acho assim, o estilo de construção de algumas histórias, de algumas piadas dele, né? Só que um vem do Nordeste. Cada um com a sua regionalidade, né? Sim. Então, acho muito interessante. O show dele é maravilhoso. A gente foi lá, ele é bom, ele é ótimo, ele é excelente. Eu fiz abertura pra ele num show no Guairão. Ele tem uma coisa maluca, o Guri de Uruguaiana e o Paulinho Micharia. Isso, eu ia falar. Ele tem muito público em Curitiba. Sim, por essa coisa a gente sabe. Paulinho Micharia parece que vai estar agora em agosto, se não me engano, no fim de semana, Dia dos Pais, eu acho, vai estar com um show aqui. Legal. No Micharia, Pra quem gosta, se o pai adora, é um presentaço, assim. Eu viajei algumas vezes ouvindo CD de piadas do Paulinho Micharia. É bom. Gente, CDs de piada. Tá, agora eu quero entrar nesse assunto, porque, olha só, um tempo atrás, quando a gente ia pros cabarés, lá não era só o que faltava... Tinha sempre o DVD que vinha de alguém lançar e tal, com um show de humor. Eu lembro que eu tinha uma coleção de DVDs de humor, assim, que eu adorava. Assistia muito Terça Insana mesmo, e o Senta Pra Rir, e tinha tantos outros. E eu me lembro que isso foi se perdendo, porque a gente não tem mais DVD em casa, né, gente? Sim. Fala aí, quem ainda assiste um DVDzinho em casa de vez em quando? Comenta aí embaixo, vai. Faz esse esforço e comenta aí se você ainda tem os seus DVDs. Como faz agora? Porque antes a gente tinha esses CDs de piada. Os humoristas hoje estão no Spotify, estão nas plataformas de streaming também? Esse humorista ainda não... Tem um público que ainda vende CD em beira de estrada, no mesmo lugar ainda, assim, né? O Beto Gabriel, que de Joinville, que fazia o gaúcho, ele é catarinense, mas fazia um gaúcho na Praça Nossa no mesmo período que eu, ele vendia muito, ele era representante comercial, então ele vivia na estrada. Olha. Ele ganhava mais dinheiro como comediante, mas ele sempre gravou CDs de piada. Por exemplo, não é meu universo, eu não sou um contador de piadas, né? Eu sou aquele que extrai tudo de uma piada, inclusive a graça, já dizia o Hélio Barbosa. Sim. É, mas tem gente que tem esse talento e, por exemplo, o Beto Gabriel tinha muito isso. Então ele ia para um estúdio, gravava lá 1 hora de piada, botava no CD, tirava 100 cópias, saía vendendo. Ou deixava, às vezes, naqueles mostruários. Sim, ainda postos, hoje vende, porque tem os caminhoneiros. Imagina, um cara que fica na estrada, que óbvio que tem rádio, tem acesso a... gente busca muito no YouTube, né? Ver os canais dos humoristas para ver realmente essas piadas, esses roteiros. É, mas muitos não gostam da divulgação também na internet, porque acaba estragando a surpresa de um show depois. Né? Falando nisso, tem uma loucura. A gente sempre teve isso. O princípio do stand-up dessa geração era... Como tem um documentário do Seinfeld, que ele circula por vários comedy clubs para construir um especial. Daí ele consegue 15 minutos, daqui a pouco ele consegue fazer mais 5. No final ele apresenta o especial dele. A geração de 2002, 2003, Diogo, Rafinha, Danilo, eles faziam isso. Eles iam burilando para ter 15 minutos bons, daqui a pouco 30. Daí, agora eu tenho um especial. Hoje é uma loucura, falando nisso de preservar o inédito. O Afonso Padilha faz 2 vídeos por semana de 8, 10, 15 minutos de texto novo. Todos os dias. E daí ele vai fazer um show aqui. Né? O Afonso Padilha tá aqui também. Né? Ele é de Pinhais, mas sempre começou aqui por Curitiba, por tudo. Ele vai estar fazendo show no Bom Jesus, por agora, e aí ele vai fazer, ele já garante que é texto que não tá na internet. Então, produzem muito conteúdo. Isso é uma loucura, assim. O Rabin, acho que também tem essa característica. O Rabin tá nesse mesmo caminho. O Thiago Ventura menos, porque você vê que os vídeos dele são sempre curtinhos, assim, é sempre uma piada. Mas você mesmo, quando ia pra Praça Nossa, toda semana... Toda semana era um texto novo. Você também tinha que ter um texto novo. E sem piada, assim, nunca... Mas você tinha roteirista, esse apoio, ou era... Não, era eu mesmo. Você mesmo. O que é uma loucura, assim, teve as coisas positivas, por exemplo, o Bigode. Ele tinha um texto que eu adorava, porque ele tinha um tempo, e quanto mais eu fazia, mais ele melhorava. E eu tinha que só pôr a energia dele, e a energia dele é muito irritada, né? Ele estourava de estresse pra tudo que é lado. Mas na praça eu descobri que ele era casado com uma mulher que junto tinham 14 filhos, e dele eram só 3. Você acaba descobrindo a história do teu próprio personagem. Eu não conhecia, o universo dele se expande, né? Aí, mas tem o risco, foi acontecer um pouco comigo na praça, com esse personagem, você não pode perder a essência dele. Sim. Se você vai fazendo concessões, por exemplo, o cara vai fazendo muita piada de sogra, porque ela virou um personagem grande na história dele. Mas daí eu vou perdendo um pouco a essência do personagem de motorista, irritado com as coisas. Com os passageiros. Uma das coisas que as pessoas adoravam eram as interjeições, onomatopeias dele. Sensacional. Era só... As pessoas gostavam... Não tinha texto, né? Porque se encanta pelo personagem. O Rodrigo Capella, que também é comediante, dizia que adorava ele porque parecia um personagem de cartoon. Desanimado, né? Sim. Você enxerga ele... Mas ele tinha duas qualidades. Você enxerga ele assim como um cartoon, como um desenho, porque era muito gráfico, bigode, óculos, boina. Mas você enxerga ele na vida real também. Sim. Uma coisa que elogiavam os meus personagens diferentes do Marco Luque, você consegue enxergar aquele motorista. Sim. Marco Luque famoso pelo motoboy, né? Pelo... Wednesday, como é que era? Não, era o Jackson. O Jackson. Jackson's Five, lá. É, um negócio assim. Esse mas tinha o dele, Elvis Lay, acho que era outro. Não, Elvis Lay é o do Diogo. É o do Diogo, verdade. Tô confundindo os personagens. Não, mas ele é brilhante também. Adoro, mas a construção dele é menos pro real. É, isso. Ele tem recursos de voz muito legais, né? O que eu mais gostava era o que era motorista de táxi, que eu esqueci o nome aí. Acho que esse tinha Jackson. Putz, quando ele fazia Terciana... esse é o motoboy, coloca motorista de táxi. Ele era tipo motorista de táxi dos famosos, assim. Nossa, não. Mas por favor, Marco Luque era sensacional. Isso, Silas! Uma coisa de vozeirão, assim, tava lá. E daí ele fazia um beatbox no Terça Insana. A plateia era loucura, assim. Caramba. Você via, sei lá, 6 personagens ou 6 atores passando lá na noite. Chegava ele... Uhum. É. Outro personagem que eu gostava muito dessa época também era do Tatá, né? Quando ele fazia Irmã Selma. Uhum. Gente, eu vou orar por vocês. Ah, Irmã Selma! Pra quem não risse, né? Ele sentou no meu colo quando a gente foi... É verdade! Tatá é maravilhoso, né? Mas ele é um, por exemplo, que ele nunca modificava os textos dele. É, ele tinha um roteiro... Todos, era como uma música. Que ainda enchia teatro, então vai fazendo, porque pra muita gente é novidade, né? É. Sim. E ele é maravilhoso. Ele fez, por exemplo... Ele na praça fazia o seu nonô, dadá, uma coisa, era um velho rabugento. E não funcionava, mas não era um destaque assim. Sim. E ele era muito melhor do que aquilo. Sim. A Manselma é brilhante, adorava a Maria Botânica. Maria Botânica. A Maria Botânica vestida dela. Com a rede. Gente, sensacional. Fazendo turnê pelo Brasil, né? E ainda assim, tinham uns DVDs com esses personagens e o roteiro era o mesmo e ainda assim eles lotavam teatros. Uhum. Por isso que eu falo dessa questão do ineditismo da piada, porque muitas vezes pode estar na internet, mas o que a galera vai querer ver é ao vivo, vai querer assistir de novo. Sim, isso existe. Né? Mas eu acho que o timing ao vivo é outro, né? É outro, a pessoa sente, acho que as pessoas até querem saber. Quando você pensa em música, eu às vezes o que tá rolando, né? Fico me perguntando se eu preferia ter feito músicas. Porque daí, assim, se o bigode fosse uma música, né, ela teria 3 minutos, assim, 2,5, ou 50 minutos, se fosse um faroeste caboclo, né? Mas ela tá lá gravada. Daí eu quero escutar o bigode, como se fosse uma música. Sim. Putz, a vida funcionaria. Daí eu voltaria fazendo show do tipo Fábio Júnior, né? Uhum. Cantando as mesmas músicas. Sempre, né? 30 anos depois. Porque... Mas não é, as pessoas mas é curtem, diferente. Mas gostam do ao vivo, gostam de te ver ali, de repente, colocando um caco novo no meio do roteiro. O ao vivo é legal. De tudo, né? A gente é fã. A gente acabei de fazer o Jesus Kids e daí a gente teve o lançamento do filme. Já vou falar do filme. Uhum. Aí, no lançamento veio o Sérgio Maroni, Paulo Micos, estavam todo mundo aí. E daí tinha um cara que veio acompanhando uma pessoa do elenco, que era um cara que faz vídeo de dica de rápida de decoração no Reels. Como é que é o nome dele? A Casa do Edu. Aham. Uhum. E é um cara muito legal, assim, eu acompanho, porque você vai passando... É uma loucura, inclusive, né? Você abre de manhã o teu celular, quando você vê, você está 2 horas vendo não sei o quê. Todos os assuntos. A gente substituiu pela televisão, né? A gente precisa achar um jeito de criar um aplicativo de... Opa, Fábio, já tá 45 minutos aqui. 45 minutos vamos fazer alguma coisa da vida? É, e tem muita gente que acaba se perdendo no horário. Sim. Só no celular, né? Eu vi esse cara da Casa do Edu ao vivo e falei, caramba, que legal, você aqui. É alguém que você segue e não conhece. Falando de gente nova que faz humor e é do TikTok, tem uma menina chamada Bárbara Coura, que é uma menina de 18, 20 anos. É muito legal, assim. Ela não faz nada de especial. Ela faz se uma profissão X fosse sincera. Daí ela bota um aplicativo que finge que é um fundo verde e bota o cenário dessa profissão. E faz os textos reais, assim. Cara, ela cria coisinhas, assim, mas a maior parte é a pessoa te atendendo. E aí, quando você vê, você tá vendo 5, 6 dela, porque é muito legal. E a ideia dela prende, que é o diferente, né? Sim, e é uma ideia que vai ser replicada. Ela pode ter visto de alguém, assim, porque agora a moda é o trend, né? Você não precisa nem criar, né? Claro. Pega aquela mesma voz que vai ter mais 20 mil fazendo naquele dia. Faz um dueto, faz uma aplicação no teu vídeo. É uma loucura essa coisa da originalidade cada vez... Se bem que é algo questionável, né? Tem um vídeo que fala sobre que tudo é remix, né? Sim. E é o que você gosta porque você está se identificando com aquilo que você já conhecia de alguma maneira. Nada, né? Se cria, tudo se copia, mas... Não, mas é diferente. Você cita o Star Wars, daí ele cita um monte de exemplos. Eu falei, caramba, é isso mesmo. O próprio Everything lá, você reconhece um monte de coisas. Um monte de coisas. Ah, já vi isso. Ah, que legal, mas ele é de um jeito um pouquinho diferente. Ah, uma fala dos 2 diretores que são os Daniels lá. Não sei o sobrenome, acho que o sobrenome é Daniels. É Daniel. Mas são os Daniels, os diretores desse Everything. E... Eles falam que eles preferem roubar uma ideia do que adaptar. E daí, quando eu lembro... Eu sempre gostei da originalidade, por isso eu raramente usei piada. Deve ter 2 piadas prontas que eu encaixei nos meus textos na vida, assim. Mas eu começo a questionar isso nessa cultura de trend, por exemplo, que nada é original, literalmente, assim, né? Então, você pega o conteúdo de quem tá fazendo conteúdo lá, uns 40% tá fazendo a mesma coisa. É maluco, né? Sabe que esses dias eu vi... Você tava falando desse negócio do que se renova, né? Eu me lembro, eu já comentei aqui, inclusive, em outros bate-papos, daquela abertura que eu achava genial do Vivo Gordo. né? Das coisas acontecendo ali, ele conseguindo interagir como se ele estivesse lá na cena, na política, exatamente. Enfim, né? E salvo engano, acho que foi o programa do Bruno Sutter, que se não me engano tinha alguma coisa assim, não sei se relacionado ao Massacration, o que que era ali, ou Hermes e Renato, que tinha um quadro que era assim, que eu falo, cara, como é que ninguém nunca mais explorou isso? Tipo, né? Ficou lá no Vivo Gordo e agora eu tô vendo. Cara, é espetacular você conseguir fazer isso. Tinha isso numa versão muito, muito evoluída no Forrest Gump. Sim. Né? Sim, é verdade. Tem isso é verdade. Na versão realista, sim. Inclusive, né? Sobre o Forrest Gump, há um documentário falando sobre isso, que é aquele dos filmes incríveis que tem no Netflix, que mudaram o mundo, tem falando sobre o Forrest Gump. Mas que legal. Deles falando dessa parte das interações. Interações, não me lembro deles terem comentado isso ali. Marcos Mion tinha isso, né, na MTV também, né, que ele pegava e parava os videoclipes para comentar, lembra? Mas ele não se fazia como se estivesse participando da cena, ele, né? Ele parava para descer a lenha. Era ótimo, é a melhor coisa que ele criou até hoje ainda na vida, né, tanto que sempre volta de algum modo, né? Por exemplo, outra coisa que eu achava espetacular, mas daí Hermes e Renato. Era dos filmes... Teleclass. Cara, maravilhoso. É um absurdo, né? Maravilhoso aquilo. Era muito bom. Era como é que é? Tinha o menino bom de porrada lá, que eu esqueci o nome agora. Ele olhava... Ah, não, e tinha um muito legal, que ele... Pô, olha a cabeça do humorista, né? Dele pegar a cena do cara fazendo alguma coisa assim com o dedo e... Quanto é? 2 × 1. Fala agora. Se você não é o bonzão, quanto que é? 2 × 1. Cara, dá onde você vai tirar isso num filme chinês de baixo orçamento dos anos 60, 70? É uma coisa espetacular. Não, eles roubavam esses filmes porque eles disseram assim, ninguém vai vir atrás da gente, né? Eles não tinham grana pra pagar direito de nada. Então procurava o filme mais mequetrefe, mais marginal. Maravilhoso. Eu vi um esses dias, eu não vou lembrar do texto assim, nem vou falar pra não estragar, mas é um que é sobre piratas. Que é sobre piratas e o cara conta a história inteira até chegar lá. A história é maravilhosa. É uns 5 minutos de história, improvisada. Com certeza o cara não improvisou, ele não fez aquilo. Ele não fazia, né? Ele vinha pro estúdio. Ó, qual que é a ideia geral? Esse daqui tá. Mas da onde que é esse que você tá falando? Ah, do Teleclass. Do Teleclass. Mas é uma história que que é de piratas. Cara, assim. Tem vários, né? Fábio, você já fez dublagem? Fiz. Tem um desenho que passava na Cartoon, não sei onde é que passa hoje, chamado Carrapatos e Catapultas. Ah, meu Deus! Carrapatos e Catapultas. Você fazia um personagem. Você fazia o Boom. Era o protagonista. O que era? Era um carrapato ou era catapulta? Era um carrapato. Faz a voz aí do carrapato, vai. Você lembra ainda? Ah, não vou lembrar. Ah, eu só lembro que eu encaixei essa piada do... Ai, carrapato não tem pai. Ai, que bonitinho. Achei bonitinho. Ó, dá pra vocês poderem ver. Aquele rapazinho amarelo gordinho. Baixinho e gordinho. Esse era eu. Ai, que bonitinho. A professora de inglês acompanhava, assim. Que lógico. E é muito bacana, porque ele... Eu não sei quando... Eu acho que começou no Beavis e Butthead, essa coisa do desenho não eu tão perfeitinho, assim, né? Também o Beavis e Butthead. Daí virou... a MTV, putz, culturalmente, é um fenômeno pra gente. Ela... Carrapatos e Catapultas tem um pouco essa pegada de Bob Esponja, as coisas não são muito certinhas. O que eu ia falar é que tem muita animação brasileira boa, né, hoje em dia. É até maravilhosa do Irmão do Jorel. O Irmão do Jorel, ia falar, gente, só o Irmão do Jorel é espetacular, né? É espetacular. Isso da gente ver ao vivo, tem um mini, eles chamam de quase documentário lá, que mostra a casa do Henrico, e você reconhece todas as coisas que eles falam. Ele é o criador, né? Ele é o Irmão do Jorel, né? Tudo se passa. Ele é o Irmão do Jorel, o cabelinho do Irmão do Jorel. Daí nesse documentário, que deve durar 15 minutos, tem as galochas amarelinhas lá. Eu quero ver isso, cara. Veja lá no YouTube. Essa semana, eu até mandei foto pra ela. Eu tava aqui na Mariano Torres, e na minha frente uma Kombi. E adesivada, assim, o vidro traseiro. Com o Irmão do Jorel. As duas vovós... Uma dirigindo, a outra com cigarrinho na boca e o Irmão de Jorel. Não, muito legal, gente. Muito legal. Putz, é brilhante aquele negócio. Eu conheci por causa da minha filha e achei maravilhoso. É muito bom as ideias do negócio. E é engraçado como a gente se identifica com alguma coisa dali. Sabe, assim, demais. Eu, pelo menos, identifico muita coisa desse desenho. E que é o Piazinho e a voz dele, né? Quando ele via Ana Catarina. Nossa, é maravilhoso. Era um cara que trabalhava com eles, né? Ele nem era ator nem nada, o que faz a voz dele, né? Que bacana. Maluco. E aí o Fábio entra agora nessa fase mais de cinema também, né? Acho que não é o teu primeiro filme, mas o Jesus Kid, lançado agora, do Ali Muritiba, foi sensacional. É de um humor primoroso, eu diria, porque tem pitadas ali muito atuais, muito reais, né? Como foi esse convite e como é que é essa tua carreira, essa tua proximidade com o cinema? E tinha... Primeiro respondendo do convite, tinha acabado de gravar Irmandade, e o Ali era um dos diretores do Irmandade, o diretor principal e o criador da série, o Pedro Morelli, mas o Ali dirigiu alguns episódios. O que eu mais gosto, inclusive, que é os 5 da primeira temporada, é a direção do Ali, que é um que tem uma música do Racionais e conduzindo toda a ação, e é muito legal, você fica mais tenso ali. E aí, eu tinha feito o teste pro Irmandade com ele, e ele gostou. Você percebe no olhar quando você surpreende uma pessoa assim, né? Isso é bacana. Né? Outras coisas falando de reação, mas a melhor coisa de trabalhar com comédia é que as pessoas sorriem quando vê você. Isso é, putz, maravilhoso. Eu lembro de uma vez dirigindo, daí do lado para um cara barbudaço, gordo, assim, te adoro. Ah, que barato! Cara, obrigado, né? Não, é muito legal isso. Te adoro. Ele precisava botar pra fora. É feliz quando você encontra alguém e diz: foi o dia que eu mais fiz na minha vida, assim, assistindo tal coisa. Isso é muito bacana. Mas o cinema aconteceu de outra forma. Mas voltando pro convite, que eu começo e interrompo. Eu vi um riozinho sobre TDAH. Eu me reconheci em várias coisas ali. Eu também me reconheço em várias coisas. Sacanagem. Descontrole financeiro. Nossa, falei, começa a fazer 20 coisas e termina 2, e por aí vai, né? Acho que fez muita coisa, no fim não fez nada. Bem aí. O Gaveta fala disso no YouTube. YouTube é outro canal maravilhoso do Gaveta, né? E tem uma crítica muito boa do Everything. Só falando de Everything o dia inteiro. Agora... Aí fiz o teste pro Irmandade com o Ali, via o momento que eu ganhei o papel, assim, porque ele deu uma... E era pra um personagem X, virou outro personagem, que era esse carcereiro Jader, que é o cara que desce o sarrafo no seu Jorge. Aliás, uma das histórias lá, assim, tinha uma cena, eu usava um cacetete, não ainda o Direitos Humanos, que é um de madeira que... É um canalha o Jader. Não é o Direitos Humanos. Tá escrito Direitos Humanos. Entendi. Mas aí tinha um cacetete de borracha mesmo, e óbvio que cenográfico, ele ficava duro, mas não machucava. E eles pediram uma cena que tinha 100 pessoas no pátio, sol, ele tava começando uma discussão com o cara, e eu chegava por trás e dava uma pancada na perna dele. Aí falaram, ó, vamos passar uma. Eu pensei, eu passo valendo, né? Mas não tava valendo ainda. E descia a sarrafa na perna dele, ele deu um grito... Olhou pra mim, ele é assustador, bicho. Ele manda muito bem, assustador dele. Vira aqueles olhos vermelhos. Ninguém ia me defender. Todo mundo em volta, assim. Daí, por sorte, ele se acalmou um pouquinho. Eu disse, não dói, pode bater. Ele bateu em mim. Mas é que ele não tava esperando. É diferente quando você tá esperando. Claro. É uma borracha um pouco mais mole. Foi gravado? Essa parte acho que não, né? Não teve. Eu queria making-off disso. Queria mesmo. Caramba. Seria engraçado, né? E aí, depois foi de boa, mas... Sobrevivemos todos. Mas ninguém me defendeu. Aí, por causa da Irmandade, assim, eu acabei sendo bem elogiado lá. Ele me convida por uma diretora de casting aqui de Curitiba, que é a Raquel, que amo ela. Uma ruiva super querida e sempre... Ela me conseguiu um segundo filme que eu já falo dele. Porque ela lembra... Você tem que ser lembrado, assim. Isso é maluco, né? Você não pode... Não pode se isolar demais, senão o mundo esquece de você. Isso é o Mary Max, é uma lição do Mary Max, que é uma animação primorosa. Se você esquece do mundo, o mundo vai esquecer de você também. Isso é batata. Anotem e assistam Mary Max. Frase. Várias dicas de filmes e frases interessantes aqui nesse papo hoje. Aí ela falou, Fábio, o Ali quer você nesse filme. Diga sim, depois a gente negocia cachê, né? Sim. Porque é raro demais. A gente tá numa felicidade, nos últimos 2 anos tem muita produção de filme aqui, de longas. Eu tô bem feliz pelo cinema de Curitiba. É e filmes de qualidade, assim. Eu vi um chamado Mirador, que é sobre uma história de um boxeador, que é muito legal, filmado com pouquíssimo recurso, assim. E muito bom, de verdade. Muito passaria bom. Na Globo aqueles filmes... Pra você ver de madrugada, que surpresa boa. É um filme excelente. E tem outros também, então tô feliz. Aí me chamou pra fazer um personagem que era um cara rico, que foge de todo o meu universo. Pega meus personagens, todos são pobres, né? O mais bem realizado é o Orlando Beleza, que foi traficante, comerciante de ervas medicinais, né? Era o mais bem realizado, que estava melhor de grana. É comerciante de ervas medicinais não regulamentadas. E aí, Zé, mas eu tenho um plano B, de verdade. Se um dia regularizarem e legalizarem a venda, eu vou abrir uma loja lá, Mike Tyson mesmo. Porque eu acho que isso vai dar muito dinheiro e o negócio que funciona e é muito controlado. É. Eu apresentava a gente falou do Pai, do Estúdio 9, da banda e tudo. A gente apresentava o Lei Louco junto com o Richard Rebelo, vendendo itens que eu criava, porque eu faço um pouco de tudo, falo no TDAH, também faço umas esculturas, sou meio artista plástico também. Então eu criava coisas para vender no meio da pandemia, não tava de nada, não tava vindo de lugar nenhum. A gente fez o Lei Louco e... Por que eu falei do Lei Louco agora? Você tava contando por causa dos personagens. Mas que eu era rico, né? Não tinha nenhum personagem. Você foi chamado para fazer um filme em que o personagem era mais rico. Não tem nada a ver com o Lei Louco, então. Por que eu puxei o Lei Louco? Porque você puxou. Porque o personagem mais rico que você tinha feito até então era o Lei Louco. O comerciante de ervas medicinais. Sim, tem um fio, Falando em conexões. Só que a Tatá e o Igor voltam, né? Eles conseguem. Não, então, o teu personagem mais rico até então tinha sido esse. Mas você recebeu esse convite do Ali para fazer um produtor de cinema. E falei, caramba, que é um cara literalmente rico. Eu conheço pessoas assim, que fumam charuto, vão no... Como é que é o nosso 5 estrelas na frente da biblioteca? No Bourbon? Vão no Bourbon pra fumar charuto. Sim. Olha, e pagam, assim, R$70, R$80, um charuto, R$100, R$150. Tomam um uísque de cento e tantos também. E, sim, vão jogar golfe no Graciosa. Esse tipo de rico, né? Falei, caramba, que legal, porque é muito fora do meu universo. Eu já fiz show no Graciosa, mas nunca joguei golfe no Graciosa, né? Eu fiz show no Graciosa, mas não posso comprar o título do Graciosa, né? Você vê, mas não pagaram o teu cachê em título? Como assim? Quem dera, não, eu deveria ter, se eu soubesse. Não, eu tenho uma cunhada que descobri, eu tenho que visitar uma ex-cunhada minha, a Lia, que tá morando num prédio novinho em frente ao Graciosa Country Club, que é o prédio um dos mais legais de Curitiba, modernaço. Eu falei, ali? Caramba, eu quero muito visitar ela, dar um oi. Pra conhecer o prédio. É aqueles prédios que são, os andares se separam, se dividem, são abertos. É um prédio, vai sair um novo personagem de lá. Já tá. Eu tenho vontade de fazer um arquiteto, né? Eu tenho vontade de fazer um arquiteto. Eu sou design de interiores. Sei lá. Design de objetos, sei lá, eu tenho vontade de fazer esse cara. Vai ter que ter. Eu gosto muito desse universo também, tem um monte de canal legal. Sim. O Life by Luffy é um que eu recomendo muito, porque ele mostra mais do que a casa. É os irmãos... Esses eu não gosto. Um deles tá namorando alguém famoso, não tá? Não sei. Quem que é? Ele namora alguém famoso. Ele é bem famoso. O Discovery Home Help, você vai ver uma tonelada. Tem piscinas, construtores de piscinas incríveis. Tinha aquelas piscinas malucas, não, eu vi isso tudo. Aí tem, como é que é? Os melhores hotéis do mundo. Aliás, não, esse é no Multishow, não, alguma coisa assim. Cara, tem esse programa, eu acho legal pra caramba. Você visita coisas diferentes que estão fora do teu... O Mundo Sem Fim que vocês entrevistaram, uma das coisas mais legais que eles fazem é o Renan... bem professor de história, dá uma contextualizada de tudo, assim. O Renan e a Michelle, eles dão uma aula a cada lugar que eles visitam, onde eles passeiam, e é de uma naturalidade deles que parece que a gente tá junto na viagem, eles parecem alguém que a gente conhece. Eu encontrei com eles na rua uma vez, é alguém que a gente conhece mesmo. Parece que a gente conhece, e quando eles chegaram aqui, a gente não parava de falar, porque a gente queria falar para eles. E a gente assiste muito, que a gente maratona com eles na pandemia. Todo mundo faz isso. E tá. E daí a galera veio aqui nos comentários do vídeo e escreveu, porra, isso é uma entrevista ou é um bate-papo? Vocês falam demais. Porque vocês ficam interrompendo. Cara, o nome disso é bate-papo. Entrevista... entrevista é aquilo que fazem lá na TV aberta. Nós fazemos bate-papo que pressupõe que as pessoas conversem mais ou menos na mesma, vamos dizer, ao mesmo tempo de conversa. E o detalhe, né? O Renan, para quem não conhece, o Renan, ele é muito tímido. Ele é muito quietão, ele é mais na dele. A Michelle é mais expansiva, né? Fala mais. Cara, eles são muito legais. E eles são muito legais. A gente ficou extremamente feliz de eles terem vindo aqui. E agora, recentemente, eles atingiram 1 milhão de inscritos no canal. Semana. Eu vi. Sensacional. Não, claro, eles devem ter se sentido, assim, constrangido, porque ao mesmo tempo que eles atingiram 1 milhão, nós atingimos 10 mil. Então, com certeza deve ter deixado eles um pouco envergonhados, né? Quando eles viram, nossa, a nossa performance. Mas, assim, fica tranquilo vocês aí, porque 1 milhão também conta. Mas, enfim, a gente tem essa sensação quando traz vocês aqui, porque o Fábio mesmo eu já encontrei várias vezes em eventos, tudo. Na época que eu trabalhava na TV, já devo ter entrevistado o Fábio algumas vezes. E é sempre interessante, porque quando a gente vê o Fábio no palco, ou quando vê ele num personagem, parece já alguém de casa, né? Tipo, porque a gente vê tanto os seus personagens, acompanha tanto. E quando eu assisti Jesus Kid, puxando de volta pro filme, eu disse, caramba, que filme legal que tem a cara de Curitiba. São vários personagens e vários atores curitibanos ali. Então, vocês parece que a gente já conhece vocês, né? E às vezes a gente quer falar. O Ali e a Grafo, é a produtora que faz os filmes, são imprescindíveis para a cidade, assim. É. Porque eles não ficam... Você não vê eles discursando, falando muita coisa. Eles fazem. Quando você vê, eles estão lançando mais um filme. É. O Ali também dirigiu aquele podcast série da Globo, que é como linguagem visual, acho brilhante. Porque tem um pouco de ficção, você fica envolvido com a história. Quem fez o roteiro deixou a gente preso a conhecer... Como é que chama o podcast? Casa Evandro. Sim. Acompanhem, porque... É realmente sensacional. Quando eu morava em Curitiba na época, eu só comprava. A gente faz isso. A gente ouve uma coisa e compra aquilo e fim. Eram As Bruxas de Guaratuba. E a gente... Pronto, tá resolvido o caso. E daí você assiste aquilo e vê como a arte pode mudar a vida real. Caramba, exatamente. É muito bacana o que ele fez com o Casa Evandro. E daí esse mesmo cara que só fez filmes mais arte, assim, faz uma comédia... É bacana, entendo até, acho que talvez o motivo dele ter me chamado também por ser um comediante, embora não faça tanta comédia no personagem, assim. Mas você é a cara de Curitiba, né? Acho que tinha que ter aquela pitada, né? Assim como o Hélio Barbosa, com o Olavo, né? Quando ele chega, eu me rachei de rir a hora que o Hélio entrou. Não, sério, é muito bom o filme. Fica a dica para quem não assistiu ainda. Eu já falei isso semana passada aqui no programa e falo de novo, assistam Jesus Kid, porque tá sensacional. Não sei se vai ter no cinema aí na tua cidade, mas logo, logo, provavelmente já deve estar em streaming, né? Tomara. Já tá? Já tá em streaming, então, gente, por favor, tá procurem. Tem pra comprar no YouTube, no Google Play e na Apple TV. Ó, viu, gente? Louco, que voz da nossa professora de inglês, hein? A informação é completa, rapaz. YouTube, Google Play, você quer Apple TV. Google Play, você quer ouvir essa informação em português ou em inglês? Pode repetir em inglês, por favor. Com pronúncia em inglês, se você puder. The movie is available on YouTube, Google Play and Apple TV. Um salve de palmas, veja só. E podcast, hein? Com locutora, com narração, com informação imediata. Claro, tenham isso. Não tem. Só aqui. A gente um dia quer ter, inclusive, uma mesa maior, que a gente quer ter a Amanda junto para conversar com mais gente aqui também, né? Sim. Trazer bandas inteiras aqui, porque a gente tá reduzidinho, né? A gente consegue... É uma toca ainda, né? É uma toca ainda, aliás. Não, mas é uma toca muito bem estruturada. Quem for convidado para vir aqui, por favor, venha. É um espaço vai virar muito legal. A toca ainda vai virar, sei lá, um galpão cultural. Tomara, porque não um pavilhão. Um hangar, né? Olha, gente, uma garagem cultural. Nossa, você tá muito chique, Fábio, sério. O pessoal achava que era um bruto ignorante vindo de Ponta Grossa, né? Uma palavra ou outra eu conheci na vida. Você é de Ponta Grossa? Você é de Ponta Grossa? Sou de Ponta Grossa. Eu nem perguntei para você, né? Se você era curitibano mesmo. Não, de Ponta Grossa. Do Varanas. Não, Vila Maria Utília, no bairro de Oficinas. Mas você mora aqui em Curitiba já há muitos anos. Há muito, mais tempo em Curitiba do que em Ponta Grossa. Por isso que eu falo que você é a cara de Curitiba, porque pra mim... Não, eu sempre falei muito de Curitiba, porque eu fui um cara encantado por Curitiba. Eu falo que Ponta Grossa me deu muitas coisas, mas eu devolvi todas. Tô brincando. Eu tenho o Bennett, que é um cartunista da Folha, daqui de Curitiba. Sensacional. Porque eu só tenho amigos talentosos, assim, isso me dá muito orgulho. Ele é muito, muito... Ele é de Ponta Grossa também. A gente tem a mania de criticar Ponta Grossa. A gente foi começando a conversar e foi descobrindo que gostava muito, porque foi relembrando um monte de coisa boa. Falei, caramba, a gente gosta de Ponta Grossa. Mas sabe que Ponta Grossa, eu costumo brincar com os meus amigos de Ponta Grossa, dizendo que todo pontagrossense gosta e quer vir para Curitiba. Só que eles não enxergam que todas as outras cidades em volta enxergam Ponta Grossa como uma megalópole, né? Sim. E a gente tira muito sarro, que eu me lembro, assim... Alexa querendo participar da conversa. E eu me lembro, assim, que a minha filha, quando era criança, ela mora em Castro, e ela vivia, assim, Nossa, olha que... Ai, que lindo! Nossa, parece um que tem lá em Ponta Grossa. Por quê? Porque as cidades em volta, na verdade, se espelham em Ponta Grossa. Mas o pontagrossense tá nem aí, ele quer ser pra Curitiba, entendeu? Não, em Ponta Grossa tem gente boa ficando lá. Uhum. Sempre teve muita gente saindo, né? Assim, como eu, tinha um monte de ator, próprio Bennett. É, geograficamente, ela é muito mais bonita que Curitiba, assim. Acho que Ponta Grossa tem que explorar esse lado geográfico, assim. Porra, é linda? É porque, na verdade, cheia de Curitiba, cachoeira. Na realidade, Vila Velha. Vila Velha. Na verdade, eu costumo brincar que Curitiba tá na região metropolitana de Ponta Grossa. o Chico Anísio brincava com Maranguape, né? Fortaleza fazia parte da região metropolitana de Maranguape. É verdade, ele tem Vila Velha, né? Que é muito legal. O Capão da Onça, a Mariquinha, que é uma cachoeira... Eu fiz assim, né? Mariquinha, que é uma cachoeira. Quem tá assistindo, não. Né? Mas isso representa cachoeira em Libras. Mãe, tô indo na cachoeira. E ali próximo tem a cachoeira do Panelão, né? Ali tem, o Buraco do Padre, putz, que é lindo, né? Não, a cachoeira do Panelão tá bem pra cá, tá mais pra Palmeira, né? Acho que é Palmeira. Ponta Grossa que tem lá, não, como é que é aquela outra? Ali é Vila Velha, Furnas? Buraco do Padre. Buraco do Padre, que é bonito, Padre. Né? Qual que é aquele que tem Tibagi? O Canyon do Guartelá. Canyon do Guartelá. Mas é mais Tibagi, né? Pertence a Tibagi, é uma briga. É uma briga com Tibagi. É verdade, cuidado. Mas Ponta Grossa, por exemplo, tem duas coisas legais. Aquele Sleep Giants. O Sleep Giants é de Ponta Grossa, é um casal que montou o Sleep Giants e conseguiu fazer muito barulho. Eu não sei o que é o Sleep Giants. Sleep Giants, por exemplo, assim, eles fazem protesto contra empresas que... O YouTube criou um sistema que os anúncios vão para onde tem visualização. Sim. Às vezes tem visualização, umas coisas muito erradas, assim. É. Uhum. Então, daí eles vão lá e denunciam a empresa. Olha, a empresa está indo para esse canal aqui que recomenda a zoofilia. Ou que é de extrema direita, de extrema esquerda, do que seja. E derrubam esses anúncios lá. Tipo, eles fazem um serviço quase que voluntário de curadoria, assim. Né? Putz, quase funerário, porque é perigoso o serviço que eles fazem. Né? E também tem em Ponta Grossa um cara chamado Tio Virso, que daí esse é um perfil do que você vai achar no Facebook, mas mais no Instagram, que ele é um cara de história da arte. Mas a análise que ele faz de história da arte é muito legal. Que legal. Muito bem, eu recomendo. Tio Virso, procurem. O negócio é cultura aqui. É isso aí. Não, pode ser que nesse vídeo que eu recomendei lá, eu falei da depressão para assim, escaparem o máximo possível, mas falo para buscar o máximo de referência. Quanto mais referência você tem de qualquer coisa, melhor para você vai criar. Mas Ponta Grossa tem uns personagens também, tem, se não me engano, tem o Stallone de Ponta Grossa, que é conhecido. Tem o sósia do Stallone lá. Tem, né? O Stallone de Ponta Grossa. Mas eu tô mais recente, eu conheço eles, mas eu... Tem o Cocôzão de Ponta Grossa, pra quem não sabe, né? Um dia ainda vai ter um ato terrorista. Mas acho que tiraram esse Cocôzão. Limparam? Acho que limparam, né? Uma época queriam colocar uma escultura que representasse uma araucária em Ponta Grossa, né? Aí colocaram um mastro de aço e algo que eu imagino que seja uma pedra, alguma coisa assim, ovalada, né? Que por conta das intempéries foram ficando... A cor foi escurecendo, ficando marrom. E aí, nessa pedra estava esculpido, tipo, como se fossem os galhos de uma araucária. Só que ficou conhecido como o Cocôzão, porque aquilo foi escurecendo com o tempo e ficou um negócio oval num palito, no meio da rua. Tipo, não dava pra ver que era uma araucária. Não dá pra defender, não. Mas onde que é? É perto do Cocôzão, é pra frente do Cocôzão. Antes, né? Tipo, terminal ali perto do Cocôzão. Mas Ponta Grossa também é terra do Operário Ferroviário, Fantasma de Vila Oficinas. Primeiro jogo da minha vida, ao lado do meu pai, foi no Operário. Eu ouvi dizer que é um dos times mais antigos que tem, não é? Não sei se é dos mais... Do Paraná, sim. Do Brasil, mas acho que é um dos mais antigos. Eu não sei, não sou do futebol, mas já ouvi essa história. Pode ser que seja, ele é bem antigo. Como Ponta Grossa tem cultura e o pessoal não explora isso. Tem muita coisa, tem um ator de Ponta Grossa que não é tão... Ele é conhecido, tá anos na Globo, o Dilon Wagner, é um cara, uma figuraça bacana, sempre elegante, sempre todo careca, calvo, com uma barba elegante, o Dilon Wagner. Grande, grande cara. O Márcio Ribeiro fez uma peça com ele e disse que foi o melhor produtor que ele trabalhou na vida. Ixi. O Dilon Wagner, se estiver assistindo, o Márcio te elogiou muito. Olha. Vai que tá assistindo. Fábio, e você não se aventurou mais pela tua carreira, pelo teu talento de cartunista? Não, eu tentei, eu falei que cancelei a carreira com 13, 14 anos. Tem caricatos que valeriam bons cartoons, né? Eu tinha, no começo, inspirado aí pelo Fellini, antes de criar os personagens, eu fazia desenhos deles. Mas depois eu fui para algo mais direto mesmo. O bigode, porque pra mim aquilo é meio que o estereótipo do motorista. Extremamente caricato. Ah, mas tem personagens que nasceram internamente. A Rebeca, que é uma travesti do interior, teve uma experiência pessoal, só vou abrir pra vocês, que antigamente não existia X-Video, nem nada assim. Às vezes eu fui com uma namorada, veja que absurdo, e ela topou. A gente foi num cinema pornô de Curitiba só pra assistir mesmo, assim, mas esqueça, que péssima ideia que eu tive, né? Que péssima ideia que eu tive. E ela toda também, né? Encheu de cara em volta, né? Óbvio, né? É porque... Uma mulher... Ai. E aí, do lado, senta uma travesti, que é a coisa mais masculina que eu já vi na vida. Não lembro o nome dela. Deu camisinha pra gente. Queria que a gente fosse além no cinema. E, mas daí, a partir dela, veio o visual da Rebeca. A Rebeca, que faz parte do bêbado do espetáculo, não tem a mínima vontade de ser feminina. Ela deixa o bolso crescer, ela não tá nem aí, é naturista, né? Traga um pouquinho da Rebeca pra cá, vai. A Rebeca... sabe? É muito difícil ser viado em cidade pequena, né? Eu não sei bem como é que começou, sabe? Mas acho que eu já nasci com essa benção, né? Porque eu não acredito muito nesse negócio que as pessoas vão pegando com o tempo, não. Eu já pego assim desde pititica, assim, né? Sempre fui muito agarrada com a minha mãe, né? Brincava de boneca, usava vestido da minha irmã, essas coisas, né? Mas acho que foi tudo culpa da minha mãe, que eu, por exemplo, teve uma vez que ela mandou carpinhos mados no fundo de casa pra plantar mandioca. A pessoa só logo eu plantar mandioca. Mas eu fui, né? Criança obediente. Ao que eu cheguei no fundo de casa, que eu peguei no cabo da enxada, começou a me dar uns troços, sabe? Umas alegrias que subia pelo corpo, assim, né? Eu acho que era o instinto do viado, tava brotando em mim. Não gosto nem de lembrar, que me dá uma tesão. Muito bom. Rebeca! Daí a Rebeca... Os personagens aparecendo aqui. Ela é de Bocaiúva. Ela é de Bocaiúva. Não, e o legal é que você constrói toda a história do personagem. Ah, né? Tem que ter, né? A gente tem uma referência, um mestre que é o Chico Anísio, né? Os personagens dele, assim, ele falava, a primeira coisa que ele tem que encontrar nos personagens é a profissão dele, pra saber o que, é que ele faz, o que, é que ele gosta. Da onde ele veio e tudo mais. É, daí você constrói ele. Mesmo quando você constrói um texto, as informações que você vai colocando ali, mesmo que seja racionalmente, elas vão se incorporando, vão fazendo parte. Se eu defino que o bigode tem 25, ele é uma coisa. Se ele tem 50, é outra coisa. Sim. Se ele torce pro Corinthians, ele já tem uma carga. Se ele torce já pro Flamengo... Já tem um que dá até pra imaginar como é o personagem. Tudo é informação. Ou seja, mesmo que seja uma informação externa, se você vai incorporando... Mas chega um ponto, ao momento que você domina o personagem, seja ele qual forma for, um cômico, um real, é quando você descobre o raciocínio dele. Quando é ele que tá reagindo. A maioria dos meus personagens eu conseguiria ficar horas respondendo como ele, porque eu encontrei esse raciocínio, encontrei esse cara. Para cada situação da tua vida você deve achar uma brecha para responder se quisesse como personagem, né? Porque eu tô só reagindo, né? Não é nem coisa de pensar muito. Eu vejo que você tá discorrendo sobre o processo de criação do personagem. Agora, sobre o processo de criação de uma piada, eu imagino que deva ter um certo trabalho para você... de certa forma, fazer com que certas piadas caibam para todo o público, talvez não querer, não quero que fique muito apelativo, ou eu quero que seja, vamos dizer, tem essa coisa de você anotar referências para daí depois desenvolver o texto do stand-up ou da piada, ou assim, de repente ela surge na tua cabeça. Não, tem vários processos, assim, o que existe, escrever, isso não é uma frase minha, é uma frase que alguém já disse, que é a coisa mais real da vida, que é escrever, é reescrever. Uhum. Entende? Quando você termina um texto, vá mexer nele ali, porque você vai limpar, vai burilar, vai inverter, vai trocar uma frase. E é essencial. Você quer ver um texto bem escrito... No caso da gente fazendo stand-up ou personagem, o palco vai te dando isso porque você tem um teste imediato, né? Sim. A comédia é imediata. Funcionou, não funcionou? Não tá acontecendo. Ele vai te polindo. Você descobre coisas... Você vai modificando. Por exemplo, uma piada do bigode que ele fala que já dirigiu de tudo. Já dirigi Gaiota, Carro de Boi, Carroça, Fusca, Fiat 147, Brasília. Mas hoje, hoje qualquer um dirige Brasília. Coube para todos os presidentes. Uhum. E teve uma coisa maluca que as pessoas compram. E você tipo, não é uma coisa que me tolhe adaptar. Uhum. A não ser que seja uma coisa que vá contra o que eu pense. Claro. Mas, por exemplo, o Lula tinha uma popularidade muito alta naquele período. E quando eu fazia essa piada, a reação não era positiva. Sempre riram. Uhum. Mas ele atingiu, quando ele chega de 87%, as pessoas não estavam aceitando. Entendi. É maluco isso. É louco, né? Porque e aí você dá aquela... É, daí você fica como eu adequo. É, mas daí troca o presidente, daí você fala da Dilma. Volta pra piada original. Tudo tem diferenças. A única vez que eu fui vaiado, eu não queria entrar em política, mas foi falando desse presidente. Porque antes a gente sempre falou dos presidentes, de todos eles. Uhum. Esse é maluco. E rola assim. Esse foi o único que as pessoas se ofendem. Eu fui vaiado uma vez. Assim. Chegou a ser vaiado. Eu nunca fui vaiado na vida. Caramba. Daí foi uma piadinha que era... Mas era exemplo, bem época de eleição, né? Mas rola, por exemplo, de você tá andando e você vê a situação que, em tese, viraria uma piada, anotar para depois sentar e desenvolver ela com mais calma. Ou já guarda na caixinha na hora e já vem no palco, naturalmente. Todo escritor, comediante, poeta deveria ter um bloco de notas na... Porque as piadas somem. Você tem uma ideia brilhante e você sabe que é engraçada. E daqui a 5 minutos você não lembra mais dela. Então, você só se xinga. Infelizmente, não. Ah. Eu perguntei justamente por ver aquilo que a gente estava comentando que o Patrick Maia faz, de sentar e ler, ou de parecer que ele faz as anotações. E aí, eu me lembro da primeira vez que eu vi isso, que me pareceu meio óbvio. Eu falei, nossa, eu acho que todos eles devem anotar, né? Por isso que eu pergunto. No stand-up, como o stand-up é um universo de nerd, né? Sim, muito. Eles estudam a piada. Claro. Estudam a moda de fazer piada. Então, todos eles são muito nerds. Então, todos eles têm um bloquinho, e muitas vezes levam esse bloquinho pro palco mesmo para consultar, porque esquecem. Como essa geração de agora tá gerando conteúdo mais rápido e cada vez em menos tempo, então eles têm que ter o... Tem que ter uma anotação. Porque eles criaram essa piada, às vezes, no camarim antes de entrar. E do stand-up pros filmes, além do Jesus Kid, além da Irmandade, que outros filmes você já participou ou tem projeto? Não tem um projeto que eu filmei já, mas vai demorar, porque a segunda parte vai ser filmada na Itália, que é o Estômago 2. A continuação. Isso eu fiquei bem feliz, assim, né? Porque é um dos melhores filmes brasileiros de todos os tempos, assim. É muito bom o Estômago. O roteiro, a música, tudo. Tudo. Ele começa com um filme normal, daí eu falei, caramba, que legal. Mas daí daqui a pouco vem a cena dele fazendo o pastel e o clima muda, a música muda, a fotografia, espetáculo. O Estômago é aquele que o rapaz cozinha dentro da cadeia. Da penitenciária. Ah, nossa, o filme é massa pra caramba. Com o João Miguel. É engraçado como às vezes o nome, você olha assim, sei lá, o curioso caso do Benjamin Button. O que eu quero com o Benjamin Button? Antes de um filme, eu falei, porra, bom pra caralho. Então tem um pouco disso, assim, né? Aí lá, eu tenho que assistir o Estômago, não sei o quê. Porra, Estômago, cara. O filme Estômago vai ser legal, sério mesmo. Porra, animal, muito bom. É o filme que lançou a Fabiola. Ela colhe frutos até hoje dele, assim. Cara, é muito bom, muito bom. E a continuação... Estômago 2... Putz, a continuação... Eu já acalmando os fãs, o roteiro é muito bom, hein? É muito legal. Ele tem esse mesmo princípio de uma história que vai e volta. Você leva um tempo para entender que tá cruzando. Porque no 1 já tem isso da cadeia, do passado. Agora se passa na cadeia 15 anos depois. Chama o Poderoso Chefe. Porque envolve... Putz, eu realizei um sonho. Já agradeci o Marco Jorge por causa disso. Porque o Hélio Barbosa, que já teve com vocês aqui, a gente é fã daquele cinema dos anos 70, de Al Pacino, Coppola. Então, putz, a gente queria muito fazer um daqueles filmes, fazer um mafioso, né? E aí, vai um cara da máfia mesmo, da Cosa Nostra, na cadeia 15 anos depois. E aí muda a relação. O filme... Só o único spoilerzinho, o filme começa como terminou o primeiro filme, que é o Buiú recebendo o Paulo Miklos como... chegou esse cara aqui, vamos receber ele direitinho. Eles estão recebendo esse italiano. A partir daí começa. E aí a coisa acontece. Há uma lógica ali que o filme conversa muito com o primeiro. Sim, sim. Mas o roteiro é bom. Também é do Marco Jorge. É muito legal. Eu entrei no universo da Sicília para pesquisar o siciliano e falar um pódio italiano, assim. Não, é muito legal, né? Quem muito sabe legal. Não surge aí um personagem de stand-up italiano, né? Mafioso, sabe, né? No futuro. Eu fiz numa peça do Lala, com o Fiano, ele chamava Chicago 1930, fazia o Al Capone. Aí eu sempre esqueço os textos das peças, tirando as minhas, assim. Mesmo as minhas, anos depois as minhas eu some. Mas esse texto italiano que eu falava nunca saiu da minha cabeça. Vou falar só para vocês escutarem e relembrarem. Pega aí. Senza volere dire di me, niente più di quello che io sono. Voglio proprio dire quello che tutti sanno che io sono un uomo nobile, io sono un paziente, ma c'è un limite a tutto, no? Non ci può più sopportare nessun abuso. Come tutti sanno, gli ordini sono ordini e chi ne obbedisce, ecco, paga il prezzo. Ah. Então, putz, mas tem a vontade de fazer uma mafioso. Eu não era o capo, mas era o braço direito, assim. Aquele cara ignorante, eu que realiza o serviço. A mão do rei. Como, isso. Né? Como que bacana. Game of Thrones. Fábio, para as pessoas te encontrarem hoje nas redes sociais, você é uma pessoa que fica muito em rede social, como que as pessoas falam com você, contrata para show, como é que tá aí? Ah, vamos no Instagram, e... Fábio _ Silvestre. Uhum. O meu nome é comum, né? É. A minha página do Facebook, que tem a página pessoal e a página artista oficial. Tinha que ser, tinha que diferenciar. É, tinha que diferenciar. E você também já esteve em vários programas de TV, Rede Nacional, teve contato com grandes plateias. Eu acho até que teve um dos teus... Um show teu teve uma das maiores plateias, eu acho, de São Paulo, né? Ah, não, eu fui criador, curador e organizador do palco stand-up, assim. É. Da comédia, só o Whindersson Nunes superou depois, que a gente fez o palco stand-up. Toda a história, eu fui convidado pelo Beto Lanza, daqui de Curitiba, que é um cara da Fundação Cultural, você conhece. Porque ele foi contratado pelo cara que fazia a Virada Cultural de São Paulo, que é um evento espetacular, assim, espetacular, gigantesco. Dura 24 horas, milhares de shows, assim, envolve muita gente, para desenvolver um palco só de stand-up. Daí ele me chamou e eu organizei junto com o Ítalo Gusso, que é um super empresário desse universo, foi dono do Comedians com o Rafinha e com o Danilo, e a gente juntou, o primeiro show foi no Viaduto do Chá, embaixo do Viaduto do Chá. Tem um monte de histórias de briga, Danilo, Rafinha... Tem a conversa das tretas. Né? É. E aí, putz, foi muito 10. Que legal. Foi 12 mil pessoas nesse primeiro, o segundo daí foi esse o maior. Foi esse o maior. Que era pra 30 mil pessoas. 30 mil pessoas. Em 24 horas eram 8 shows de 2 horas cada show. Então, a gente fez juntando mais de 150 mil pessoas. E claro que um artista como você não se intimida diante disso. E aí, a pergunta que eu queria te fazer, né? Diante dessas celebridades, dessas pessoas que você também assistia, de certa forma, ao lado de Carlos Alberto, ou perto de pessoas muito famosas, ou plateias muito grandes, já bateu um medo, uma insegurança? Sempre. Na plateia de 4 também bate esse mesmo medo, na de 2000. Porque você... Por mais que tenha feito uma coisa, por exemplo, o Bêbado é uma peça que eu já apresentei 333 vezes, arredondando assim. Você tem controle, mas cada plateia é uma. Cada vez é de um jeito diferente. E, por exemplo, nesse dia que... né, pra fazer rir, porque, por exemplo, nesse dia que te vaiaram, que você comentou, eu acho que deve ter quebrado um pouco, porque eu acho que nunca tinham te vaiado. Não, porque era uma postura minha, eu sabia, era um momento, era uma semana de eleição. Você sabia já que poderia acontecer. Eu não imaginei que fosse tão grande, porque teve assim uma reação que uma mesa riu muito e aplaudiu. Daqui a pouco essa mesa foi engolida. Daí eles, coitadinho, na plateia, né? Eles se arrependeram assim rapidamente de ter me aplaudido. Mas é que tem, acho que você tem que se posicionar, assim, em algum momento você tem que se posicionar, faz parte do... Faz parte. Da história. Mas eu penso, assim, que às vezes dá aquela desestabilizada, perde, esquece a piada, o que desestabiliza é a piada não funcionando. Por exemplo, a primeira aparição na TV, pra mim, que foi no Gugu, foi terrível, assim. Sério? Aí é... Puxa vida, lá século XIX, início, mais ou menos, por aí. Tá, entendi. Foi a minha primeira na TV, não... E as coisas não entraram e não funcionaram, mas porque eu só tinha feito... Você que tá me vendo, eu tenho essa coisa meio professoral, né? Sou palmeirense, fã do Abel Ferreira, então eu tenho essa coisa professoral da gente tentar melhorar. O que você faz, seja o mesmo texto, seja o mesmo personagem, na TV, no cinema, no bar, no teatro, são coisas completamente diferentes. Você tem que entender essa linguagem. Sim, muda. E aí, na TV, eu fiz como se estivesse no bar e não funcionou assim. Então foi uma coisa maluca, secou minha garganta e, puxa vida, não... Você teve aquela oportunidade e de repente... E era a minha primeira vez, você pensa como uma grande... Eu tava indo pra lá como o cara que lotava teatros em Curitiba, assim. Uma das vezes que eu mais fiquei feliz quando a Verinha Valflor me chamou desse modo. Eu falei, caramba, a Verinha Valflor, que trazia todo mundo. Ela pediu pra eu divulgar um espetáculo dela. Eu tava em cartaz no Guairinha, tava enchendo, assim... Mas tudo muda, né? Uhum. Mas na sequência veio o Faustão e, ao contrário, tudo funcionou. Tudo funcionou. Então você tem que entender isso da roda da fortuna. Você tem que entender a linguagem. Cinema é outra coisa. Uhum. Que essa eu tô dominando ainda. Eu fiz uma série que ainda deve ir ao ar esse ano, que acho que essa eu tô muito curioso. Porque é uma série sobre o Silvio Santos. Olha! Né, da Star Plus, se chama O Rei da TV, era um nome provisório, não sei se vai ficar esse. Mas não é só o Rei da TV, aquele que a gente conhece. É o Rei da TV por trás, assim. Que legal, cara, eu sou muito fã dele. Isso é muito legal, que derruba um pouquinho essa figura. Ele já não é unanimidade, né? Isso é triste, né? Isso é coisa do Batman com Heath Ledger, né? Você não pode viver demais, senão você vira vilão, né? Eu digo porque, cara, eu cresci assistindo esse cara. Isso, eu cresci... É maluco, né? Quando você pensa no Silvio Santos, casa direitinho, porque se ele morre nos anos 80, é um deus. O Roberto Carlos é a mesma coisa, né? Uhum. Ele passou, já não é aquela... Você pensa, né? O Ayrton Senna. Né? Morreu no auge, né? No auge. Parou pro país. Mas se fosse... Eu chorei trabalhando na Mesbla. Todos nós. Na Mesbla? Eu tava trabalhando na Mesbla. Não do Shopping Miller. Olha, que outras profissões? Meu setor era visual merchandising. Né? Chique pra caramba. Até isso eu falo em inglês, porque eu falei um monte de vezes, né? Visual merchandising. E que outras profissões você teve antes de ser humorista, ou enfim, nesse meio tempo? Acho que a mais diferente foi essa, foi cobrador de ônibus, fui garçom. Você chegou a ser cobrador de ônibus? Eu trabalhei um ano e meio na Princesa dos Campos, que é uma empresa de Ponta Grossa. Ele quis ser motorista, porque ele nunca conseguiu, na vida real, chegar a guiar. Eu já dirigi. Essa coisa do evento é legal, né? Uma das coisas que nos paga bem é o corporativo. Hoje menos que antigamente, que tinha uma coisa maluca, que até 2008, até a crise imobiliária, tinha muito dinheiro no mundo. Não sei de onde vinha, assim, mas tinha muito dinheiro no mundo. Então, os eventos eram gigantescos, assim, fazia para HSBC. Sim, pagava-se muito bem, né? Era doido, não era um padrão de agora. Tipo, uma convenção regional, que, sei lá, envolvia só o Sul, vinha Ivete Sangalo, um cachê gigantesco, assim. Sim. Falei, caramba. Daí por que eu falei deles? Não, por causa das profissões. Das profissões, Aí eu dirigi um ônibus, não por causa dele. Me provocou, ele disse que eu nunca tinha dirigido um ônibus. Eu dirigi um ônibus no autódromo de Curitiba. Olha só! Isso tem muitos anos. A Volvo tinha lançado um ônibus que não usava freio. Como assim? Não usava freio. Ele fez uma viagem de 300 quilômetros até Curitiba sem usar o freio. Hein? Eu dei a volta. Eu, Fábio, de bigode... Elétrico? Não, você só tira o pé do acelerador e ele vai reduzindo. Eu digo porque o veículo elétrico tem essa característica, né? Não era elétrico, não. O pé, ele liga o modo de... Que interessante. Eu dei a volta uma volta inteira. Todos os convidados faziam isso assim. Deve ter pago muito bem pra falar, tá aqui, ó. Esse ônibus não tem freio. Aí tem que dar uma volta. Não tem freio. Eu não sei se pegou ou não pegou esse negócio, porque não ouvi falar mais, assim, das pessoas citarem isso. Mas não tinha freio, e foi assim mesmo. Pagar 1 milhão pra você dirigir esse avião que não tem, sei lá, o que não uma para. Uma vez sem freio. O combustível acaba daqui 1000 metros, né? Tipo isso. Que frio que pode ser isso. Fui garçom primeiro em Balneário Camboriú. Olha! Caramba! Fui garçom do bar do Blindagem em Curitiba, quando cheguei em Curitiba, em 89. Lembro, o Largo da Ordem era a região da cidade. Não tinha Batel, não tinha Trajano Reis. Né? Era milhões de pessoas subindo e descendo o tempo inteiro. Nunca vi aquele movimento assim em Curitiba, tirando o Carnaval. Carnaval na avenida, né? Mas a piada caiu, né? Um amigo meu falava tão feio quanto o Carnaval de Curitiba. Né? Mas hoje, com o Garibaldi e Assis, eles acabaram com essa piada, né? Porque enche o Largo da Ordem, o pessoal se diverte. É verdade. Tem o Carnival... Psycho Carnival também. Que inglês. Sim. De falar, mas esse é um carnaval com cara de Curitiba, né? Mas esse é rock and roll, é show, é bem legal. Tem o zumbi-walking, mas esse não tem cara de Curitiba, né? Não tem cara de carnaval, né? O carnaval de Curitiba mostra um monte de zumbi andando. Exatamente. Né? Esse é o carnaval de Curitiba. E assim que nós gostamos, né? Mas o Garibaldi se quebraram com isso, porque a turma vai lá e se requebra mesmo. E verdade. Fábio, bom, a gente está chegando ao fim da nossa entrevista. Queria te agradecer. Tem que ter aquela gravação, demais. Né? Do Jô, lembra do Jô, né? Se não tivesse A, até que ficou falso, né? Todo mundo aí, acabou. E falsa pra caramba. Tem muita gente querendo saber das piadas do Fábio pra ver mais, enfim. Então eu sei que agora, final de julho, tem uma agenda do Fábio aí rolando também pela cidade. Grave, ó, como vai ter tempo, em setembro. É, ó. Dia 2 de setembro, pra confirmar, primeiro ou 2 de setembro eu vou estar no Curitiba Comedy Club. Show. Apresentando meu solo lá. Legal. Já tá confirmado. Em Floripa já tá confirmado. Em Floripa, dia 2 de agosto, num circo, um espaço pra 1000 pessoas. Vai ser maluco. Olha. É. Não, estamos voltando, puxa vida, depois de 2 anos parados. Ai, que boa, acho que é uma das coisas que a gente mais sentiu falta, é pro fim dessa pandemia. Quem sabe a gente não vai lá no Comedy Club também. Ei, mas acho que é uma das coisas que a gente mais sentiu falta era esse contato com as pessoas. E vocês mesmos, mesmo artistas, assim, tipo, pô, sem a plateia é complicado. Foi doido. É, não, teve os shows online, assim, putz, não é a mesma coisa, né? Era horrível. É, você tá apresentando um monte de telinha. Que daí isso eu aprendi com o Diogo, que fez muito mais que eu. Ele sabe, esqueça o show solo, isso não existe. É muito mais interação, porque senão a pessoa tá aqui, ela vai fazer outra coisa. Ó, que nem a professora já nem tá prestando atenção na gente agora. Já abandonou. Você viu só? Ela tá estudando inglês ali. Pra humilhar a gente. Galera que tá aqui, que chegou até esse horário com a gente aqui no podcast, é porque gosta de acompanhar os nossos bate-papos e que sabe apreciar um bom podcast, um bom bate-papo. Escreve seus comentários, deixe seu like, recomende esse vídeo para os amiguinhos. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal e, por favor, como ela disse, dê o like, mas não dê o like só nesse vídeo, não. Começa a dar uma maratonadinha ali, senta no sofá, faz uma pipoca que vai ser legal. Tem bastante coisa, tem conteúdo sobre viagem, tem shows, tem o nosso podcast aqui, enfim, tem bastante coisa para curtir, beleza? É isso aí. Ao nosso convidado, muito obrigado pelo seu tempo. Eu ri bastante nessa nossa conversa. Também. E quer mandar um último recado para alguém? Seja gentil com quem merece. Muito bom. Obrigada, valeu, galera. Obrigada, Fábio. Obrigada a você que ficou até agora. E um abraço. Tchau, tchau. Até a próxima. Fui.